Você assistia Punk no Vale da Breca, cara? Quando você era mais novo? Assistia. Você se lembra do Glomer, cara? O bichinho da Punk? O Valava do Açúcar! Não! Eu com essa barba, eu tô... Eu acho que eu tô meio assim. Fala galera, tudo bem? Eu estou aqui com o Rafa, que é da ABF, que é a Associação Brasileira de Floorball, né? É isso aí. Então hoje nós vamos falar de floorball. Então antes de começar este vídeo, eu vou pedir para vocês se inscrevam no canal, compartilhem aí com os amigos e bora conhecer um pouco sobre o floorball, certo? Então, primeiramente, Rafa, gostaria de saber qual que é a origem do floorball. O floorball nasceu na Suécia, a grande estrutura dele foi na Suécia, nos anos 70, que ele começou a ser organizado, mas lá para os anos 50 veio de jogadores que jogavam hockey nos Estados Unidos, que buscavam opções para jogar hockey sem patins. Então não estava nevando, como que ele continuava jogando no campo, na rua, na quadra, enfim. E aí começou as adaptações, começou então hockey sem patins, e aí o floorball foi mais organizado nos anos 70. Como que está o cenário do floorball aqui no Brasil? Já temos 12 estados jogando, temos 100 jogadores federados. Legal! Mas tivemos 5 mil pessoas que jogaram pela primeira vez o esporte em 2017. Eu fui uma delas, né? Foi 2017. Isso vem de quantas pessoas que a gente consegue contar que jogam nos estados, os estados que nos informam, né, nossos parceiros, e muito de trabalhos que a gente tem de emprestar equipamento para a escola, que tem sido a principal maneira da gente crescer aqui na cidade de São Paulo. A gente vai falar sobre os equipamentos no próximo vídeo, mas antes disso eu gostaria de saber, é acessível esses equipamentos? O esporte, o principal desafio dele de crescer são os equipamentos, os tacos, bolinha também dá para adaptar, mas a gente tem cada vez melhores notícias. Não tem ainda um fabricante certificado no Brasil, mas já tem pessoas que estão produzindo equipamentos que já dá para jogar, já dá para praticar super, super bem, assim. A gente pode passar depois essas informações. A Associação Brasileira apoia institucionalmente, mas se você procurar, e cada vez mais você vai encontrar esse fabricante e outras pessoas que estão começando a produzir. Já tem equipamentos com 12 tacos por R$600 importados. Então já é bem acessível se você pensar que em alguns esportes uma bola oficial de vôlei, salvo engano, é R$300. Então você com R$600 você já compra um kit para uma escola. Cara, uma ótima notícia isso aí. É muito bom. Você faz parte de um time também, né? Faço. O Paulistana é um dos times daqui da cidade de São Paulo. O Paulistana surgiu de dentro da Associação Brasileira, que a gente era daqui de São Paulo. Jogamos no Campeonato Brasileiro e nesse, em 2017, a gente pegou, salvo engano, a gente foi mal, acho que... A gente pegou terceiro lugar, eu não me lembro agora aqui, mas fomos bicampeões. 2015-2016. Ah, inclusive, eu gostaria de agradecer ao Invictus Floorball, lá de Campinas, né? Isso. Que foram eles, assim, se não fossem por vocês do Invictus, isso aqui não estaria acontecendo agora. Então, muito obrigado, viu? Então agora vamos partir um pouco para sua história dentro do floorball, tá? Como que você conheceu? Você já participou de jogos nacionais, internacionais? Tipo, você participou de um campeonato brasileiro, mas... Você participou, sei lá, de algum amistoso? Jogou com algum time de fora? Joguei. Vou contar um pouco do começo. Eu já andava de patins, fazia umas manobras por aí. E aí comecei a jogar hockey sobre patins. Certo. Eu tenho bem claro, assim, qual foi o momento que eu deixei de jogar, que foi quando eu quebrei o meu taco no peito. Eu tava saindo... Caraca!
é o Super Mac. Na verdade, pra nós, pra Mr. Banana. Eu tava jogando aí numa quadra de prédio, e aí quando eu fui voltar, eu vim assim com o taco. E aí a porta me parou e eu plá, quebrei o taco assim. Atravessei a porta, quebrei o taco no peito. Parece aqueles cachorros que pegam o toco. É, exato. Aí ele fica tentando passar, né, no buraco. Foi isso, não. É, foi tipo, meu, eu já tinha feito esse movimento 500 vezes. Mas é aquela esquecida. Às vezes eu andava de patinete e aí eu lembro também desse momento que quando você acha que você tá mandando benzaço, acontece alguma coisa. Né? Quando você relaxa, sabe? Eu acho que tem essa máxima em um monte de coisa. Quando você relaxa, acontece. Então sim, eu relaxei e quebrei o taco. Acho que faz uns 10 anos um amigão meu me apresentou o floorball, porque ele jogava com os fundadores da ABF. E aí a gente começou a jogar, e aí eu tive vontade de me envolver institucionalmente para ajudar o esporte a crescer. E aí tem sido um monte de coisa legal. Ah, você me perguntou então do meu jogo, né, de jogos que eu joguei. E teve sim um jogo internacional. Só teve uma vez que um time da Suíça veio aqui pro Brasil, foi um amistoso. Tem uma instituição chamada Floorball for All, que são dos grandes responsáveis pela expansão do floorball no mundo. E então eles levam o esporte junto da palavra de Deus, então eles ajudam muitas comunidades assim. E eles vieram para o Brasil e passaram por São Paulo e marcaram um jogo conosco. Legal. Tinha alguns jogadores federados, era um time misto, meninos e meninas, mas no geral mais jovens do que os brasileiros. Uhum. E aí, cara, a gente foi, fez camiseta. Caraca, legal. Fez um fuzuê assim, até em julho que vai fazer. Que a gente celebra isso, acho que vai fazer 10 anos agora. Foi um jogo interessante. E aí foi onde eu me sagrei artilheiro do Brasil. Não tem registro de outro brasileiro ou de um time brasileiro versus um internacional, um time estrangeiro. Foi 20-1 o placar. 20-1? Pra Suíça? Pra Suíça. Eu fiz um. Aê! Salvei a honra. É isso aí. E é interessante que tem aquela música lá do Tim Maia, Eu Só Quero Chocolate, né? E aí eles deram um chocolate no começo da partida. Foi acho que uma mensagem subliminar ali. Faz sentido. Mas a experiência era muito válida, né? Ah, é. Muito câmbio esportivo, vamos dizer assim. É, e uma coisa que a gente se beneficia muito aqui de estar em São Paulo, tem muitos estrangeiros jogando com a gente. Tem muitos escandinavos que jogam aqui com a gente, que jogaram quando criança. Então, tem gente muito craque aqui. E aí a gente acaba aprendendo. Então, essa vinda da Suíça, esse chocolate que eles deram na gente, nos ensinou um monte de coisa. Abriu portas. Aprendizado. Tipo, meu, como tocar mais a bola. Você vê os caras jogando. Óbvio, tem jogo na internet que você pode assistir, mas ali na sua frente, ver que o negócio funciona é interessante. Vamos fazer o seguinte, a gente vai parar o vídeo por aqui. No próximo vídeo, como eu mencionei anteriormente, a gente vai falar sobre os equipamentos. É o taco, é a bola, capacete, tudo, enfim. Galera, muito obrigado. Ah, deixa eu fazer só uma pergunta. Claro. Redes sociais, a Associação Brasileira tem... O site floorball.com.br. Tá aqui. Floorball Brasil no Facebook, Floorball Brasil no Instagram. Perfeito. Não se esqueça de se inscrever no canal. Ah, e Floorball Brasil no YouTube. Olha, Floorball no YouTube. Segue a gente também. Então se inscreva não só aqui no Multiatleta, mas também no Floorball, não é verdade? Então é isso aí. Então a gente vai ficando por aqui e até o próximo vídeo, certo? Valeu. Obrigado. Cara, o que foi aquela história? Com delas? Do chocolate? Não. Ah, eu não tinha te contado. Bora, né?